Estúdio Canares. Tudo top, inclusive. E era que assunto é o caçador. Me diz o quê? No leite mais amigo. Vou tocar de novo. Baquetão. Mega Brisa do Som. A rocinha número 1 da galera. Estúdio Canares. O cabeça tá demais. Aleco. Olha o Jorge Beck. Vem como é que a Brisa. Estúdio Canares. Segura, Camilo. O cabeça. Aberto, cabeça, aberto. Aberto. Cabeça. Pode filmar, sabe? Vem comigo. É o computador. Aberto, viu? Vamos lá! É o show, o quê? Chegando pra no show. Agora, chegou a meu mega pá. Já bebeu, rapaz? DJ é franqueiro. Sem corda pra cima, DJ. O show! Assim, ó, a sequência é comandante. Alô, comandante. Ui, comandante, ela é do cara. Seu nome? Estúdio Canares. Eu vou tirar a mão. Exclusividade aqui, ó. Aqui, ó. O quê? Galera Matheus. Muito bem. Muito bem, viu? Seu coração faz o que ela. Aí, vovó. O quê? O Brisa apareceu. Chama a gata pra dançar. Assim, ó. Este choque, cavaleiro. O caça, cavaleiro. Me pergunta agora. Brisa do Som.
Mansinho, e o salário, segunda-feira, vai sair. Estúdio Camares. Então vem pra cá, meu DJ Frank Woods. O comando do show está em suas mãos. Arrebenta, meu garoto. E mostre por que você é o DJ referência da atualidade. Agora vai rolar essa vinhetinha aqui, ó. Essa é mais uma exclusividade. Mega Brisa do Som. Essa sim está em outro patamar. Venha baixando a maranhense e dá um gritinho pra mim ouvir aí. Bora, começou. Ei! Para tudo, Frank, para tudo, bota a vinheta. Dá um trabalho doido pra Toninho fazer. Essa é mais uma exclusividade. Mega Brisa do Som. Essa sim está em outro patamar. E o comando quem é? Frank Woods. Estúdio Camares. Vamos escolher. Internacional Coleção. O quê? E a radiola? Mega Brisa do Som. A mocinha número 1 da galera. Aí vai. Outra pista nova, né? E o besta. Tem nada. Só trabalho mais outro. E o besta, a mesma. Mas eu vou ver o quê? Diz o quê? Mega Brisa do Som. A baixada. É o besta a baixada. Exclusiva. Pegou na baixada, maranhense. Essa baixada. Essa é mais uma exclusividade. Mega Brisa do Som. Essa sim está em outro patamar. Bom 5 metros. A de Beca é nova, né, meu pai? E o besta. Imagina. Segura. Bora ver. Aí. Exclusiva. Essa é mais uma exclusividade. Mega Brisa do Som. Essa sim está em outro patamar. Valeu, saiu. E aí, carangueiro? Você está baixada. Oh. Você está baixada. Segura. Saiu. Cuidado com o dono. Cuidado com o dono. Essa é mais uma exclusividade. Mega Brisa do Som. Estúdio Camares.